É o Mundial de Rússia 2018 hectares dado mucho de que hablar, y no tanto por lo deportivo, sino por los escândalos extra cancha que se regenerado com algo nos candactores deportivos de las televisoras. É o primeiro fue el comentarista Luis Roberto Alves Zague, esposa de la periodista Paola Rojas, quem em si riso viral em redes sociais por um vídeo que aparece mostrando su membro. Depois foi o turno de sua companheira, Paty López de Lacerda, que incendiou as redes ao difundir fotos e vídeos de ela em situações muito comprometedoras. Uma fuente cercana à TV Azteca revelou para TV Notas que las coças estão que ardem em la empresa. Segundo esta fuente, estão tendo muitos problemas com la empresa pois las fotografias y vídeos difundidos estão deixando mal parada a la televisora. Também la mesma fuente confiou que los altos mandos organizaram uma junta y hablaram seriamente com los candactores para que le dieran uma explicação y se sabia quem havia filtrado dichas fotografias y vídeos. De último momento TV Notas revelou que é o comentarista Omar Zeron foi despedido, pois asseguram que foi o encargado de filtrar dicho material às redes.